O que que a gente tem que fazer para voltar aos cassinos? Você que está mais por dentro Então, na verdade, dessa história. os cassinos têm que entrar em resorts e tem que ter legislação, obviamente, mas é fundamental para a atividade econômica, é fundamental para o entretenimento, é fundamental para emprego, uma série de situações. E não tem por que o Brasil, um país com aquela dimensão, não possa ter seus cassinos, já e seus jogos, até os Ou próprios clubes. ao menos deixar os estados decidirem por si só, né? Porque o Brasil supostamente é federalista, né? Não é unitário, então não deveria ter uma lei federal proibindo os estados de fazerem as próprias decisões, né? Aí, exatamente. E aí eu fui a Brasília, junto à Câmara dos Deputados, informar que eu estava fazendo. Falei com o deputado do Rio de Janeiro, do cassino, mandei carta para o superintendente da Polícia Federal, contratei uma empresa de cassino de São Paulo, que já faz para casamento, para festa de final de ano, etc., que é a Cassino Experience. E, junto ao superintendente, mandei a carta explicando de como que seria o cassino. Então, não tinha porquê, porque era um cassino lúdico. Era um cassino de brincando de fichinha, não tinha por que ter essa visita à Polícia Federal. Mas ela aconteceu na quarta-feira, no dia de cinza, e obviamente foi Mas eles constatado. interromperam alguma coisa? Eles interromperam, alguma festa, alguma coisa que estava acontecendo? Não, porque na quarta-feira já tinha acabado o carnaval e a gente estava em pleno. Quer dizer, a gente estava os desfiles, a gente estava em plena. O dia da apuração. Aí foi constatado que não tinha nada errado, obviamente, e no sábado nós reabrimos para o desfile das campeões, com câmaras lotado. Eu não tinha mais ingresso para vender. Eu não tinha mais ingresso nenhum para vender, porque deu uma repercussão tão grande em todos os canais de televisão. Enfim, então foi Eles te polêmico. ajudaram. Foi polêmico, com certeza, mas foi proposital. E eu sou uma pessoa a favor. Você sabe que existia praticamente uns 50, 60 mil pessoas empregadas pelos cassinos quando presidente Dutra, encerrou e fechou os cassinos no Brasil. É um absurdo mesmo. Isso aí é uma coisa que não dá para entender muito. Uma coisa que poderia salvar o Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro é um dos que mais foram atingidos por uma coisa dessa, né? Porque o turismo é muito fomentado pelo jogo, pelos Não, com cassinos, né? certeza. É só você olhar pelo hotel de Petrópolis, eu acho que é a Quitanda, né? Eu não lembro exatamente onde tinha o cassino, Sim. de ver como que ficou, como se desenvolveu economicamente falando na época e como isso hoje retraiu demais e quanto isso precisava voltar, entendeu? Então, sem dúvida nenhuma, os cassinos são um gerador de uma economia. É só olhar para Las Vegas, para Macau, etc. e tal, para entender da necessidade e da importância.